Hoje é sexta-feira, gente. Hoje é dia da Paixão de Cristo. Hoje é dia do índio, aniversário do rei Roberto Carlos. E domingo é Páscoa. E a gente sabe que além dos ovos e chocolate, o coelhinho e o bacalhau do seu almoço de hoje, o símbolo mais importante da Páscoa, independentemente da religião que você segue, é Jesus Cristo. Espalhado em várias cidades da região, o Cristo Redentor é mais que um monumento. É uma verdadeira obra de engenharia que demora até meses para ficar pronto. Com certeza você já passou pela entrada de uma cidade ou até por uma praça e a estátua com a imagem de Cristo estava lá. O Bem na Hora foi dar um passeio. E a partir de agora, a repórter Joyce Cremonese conta mais sobre esses monumentos. Inclusive, vamos conferir como eles são feitos. Olha só! Quem anda pelas rodovias do interior de São Paulo já se deparou com ele, o símbolo do cristianismo que na entrada de muitas cidades deseja boas-vindas para quem chega e abençoa quem vai embora. Em Macaubal, na região de Rio Preto, seu Silvio trabalha num local privilegiado, uma horta, ao lado do Cristo Redentor da cidade. Ele afirma que a fé foi o maior combustível para ter conseguido superar o desemprego e, por isso, todos os dias não deixa de agradecer. Eu consegui, através dele, eu consegui isso aqui que é o meu ganha-pão, né? Então eu agradeço sempre a Deus, todo dia que eu chego aqui de manhã, eu agradeço a Ele, saio daqui de tardezinha com meu dinheirinho no bolso, agradeço a Ele, né? Então é uma coisa muito maravilhosa isso aqui para mim. Que eu creio sempre nele, no Cristo Redentor. Jesus Cristo é o principal símbolo da Páscoa. Nesta época é lembrada a morte e ressurreição do Filho de Deus, que segundo o cristianismo veio ao mundo para trazer salvação. Ele é uma referência para adeptos de várias religiões. E diante de um monumento como este, é quase impossível não lembrar de alguns de seus ensinamentos. Todas as tardes em Polônia, seu João, a dona Rosalina e a cachorrinha Mel caminham pelo bairro e fazem questão de passar pelo Cristo da cidade. Momentos que eles aproveitam para refletir. Eu fico olhando para ele e falo assim, olha que coisa mais linda, né? Em todo lugar, se todo olhasse para ele, para se respeitasse as leis que ele deixou, os 10 mandamentos, né? E amasse as pessoas, que perante a Deus, eu falo sempre, perante a Deus somos todos irmãos, somos filhos de Deus. Eu acho que é uma coisa boa para a cidade, não acha? Está esperando o povo que vem, né? A inspiração destes gigantes do interior é o Cristo Redentor do Rio de Janeiro, com 30 metros de altura e pesando 1.145 toneladas. Uma das 7 maravilhas do mundo. A construção durou 9 anos para ficar pronta e se tornar o cartão postal da cidade maravilhosa. Menores, os Cristos do interior também precisam de muita engenharia para serem construídos. A senhora imagina como ele é feito? Ah, eu não sei como fez, não. Mas o senhor não tem ideia? Não, eu não tenho ideia. Como foi construído aí? O senhor está curioso para saber? Seria bom, né? A gente saber, porque para ver como é que foi feito, né? Carlos Hernandes e o pessoal aí de casa, vocês têm alguma ideia de como eles são construídos? Pois é, aqui na nossa região nós temos um engenheiro que é especializado em construir Cristos. E ele vai contar tudinho pra gente. Já já eu volto. Nós vamos entender como são feitas as estátuas do Cristo Redentor que são colocadas nas entradas das cidades. Tem um engenheiro que é especializado nesse trabalho, sabia? Ele mora em Macaubal. Pode rodar. Verdadeiras obras que precisam de cuidado e técnica. Para saber como os Cristos são erguidos, fomos até a cidade de Macaubal, a 70 quilômetros de Rio Preto, para conhecer o Fernando Borsato, engenheiro que há quase 20 anos é o responsável por montar os Cristos em várias cidades. O Cristo surgiu pela primeira vez quando meu pai era prefeito em Polônia e ele tinha a aspiração de fazer um Cristo, né? E assim nós tentamos, a gente conhecia um de José Bonifácio. E fomos entrando em contato com o pessoal e conseguimos onde se fazia a forma.
E assim, adquirindo essa forma, trouxe para a Polônia. Só que ninguém sabia como fazer até então, porque eram 51 peças, né? E a gente juntou os funcionários da prefeitura, todo mundo, dicas de um, de outro, porque ele não tem um projeto exclusivo de montagem, né? E aí nós começamos lá, um andaime totalmente de madeira, ia fazendo madeira, pregando, subindo esse material e fazendo. E gastamos até um material exorbitante na época, por não saber como fazer, né? E gastamos em torno de uns 60, 70 dias para fazer o primeiro Cristo. A bordo da Belina, que herdou do pai, até agora foram 45 Cristos montados, que chegam a medir 12 metros de altura e pesar 96 toneladas. Um quebra-cabeça que pode chegar a ter 150 peças e um processo que envolve organização e muito cuidado. Eles são peças de concreto, então são montados em anéis, né? Depois da fundação pronta, a gente vem montando em anéis essas peças. E vai concretando em volta e vai subindo essas peças, entendeu? Hoje, eu minimizo tanto o peso, né, dele como o material. Hoje, o Cristo de 8 metros mais ou menos, eu gasto em torno de 5 a 6 mil blocos blocos daquele 8 furo de cerâmica para fazer um enchimento. Então ele fica a coluna central preenchida, e as laterais a gente vai construindo pouco a pouco, vamos fazendo ele, concretando e subindo e fazendo a montagem dele. Andaimes, guinchos e várias ferramentas são utilizadas para que cada peça se encaixe e tenha um acabamento perfeito. Mas algumas construções são verdadeiros desafios, como este, erguido em cima de uma montanha na cidade de Peruíbe. E não tinha acesso de veículo lá. Então o pessoal da igreja, da comunidade, fez uma escadaria no enxadão até chegar no pico, e esse material era levado pelas pessoas. Levava tijolo, cimento, areia. E tinha uma entrada que raramente entrava, uma picape que o cara tinha lá traçada para levar um pouco de areia, essas coisas, água, né? Mas o acesso era limitado, é quase tudo manualmente. Na região, além do primeiro Cristo feito em Polônia, ele também foi responsável pelos Cristos de Macaubal e União Paulista. Símbolos que vão além de uma simples obra que envolve números, ângulos, mas uma missão repleta de fé. Cristo é a nossa base, fala a verdade, chega até a dar um nó na garganta. Porque se você não tiver um pouquinho de religiosidade no teu coração, você não é nada hoje. Então, às vezes eu peço, eu não sei como eu digo, né? Tem pessoas que já trabalharam comigo, que são de outras crenças, né? Crente e tal, que não acreditam em imagens, né? Então a gente trabalha no contexto assim, ó, para você isso aqui é um monte de concreto, né? É a concepção que eu trabalho com eles. Você está fazendo uma obra de concreto. E para mim é uma obra de concreto até o fechamento dela. Depois que houve a bênção, que houve o padre foi lá e benzeu, que a parte final, para mim, já é uma representação de Deus. Então eu já passo a respeitar como uma figura minha, né? Hoje eu seguro o Cristo nas mãos, mas o Cristo é que me carrega nos braços todos os dias.